Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um episódio de Minecraft nas nuvens. Junto com... O que que é isso, Dad? Esse assim, essa Caldelete! Olha a minha cara, olha não. A minha cara. Então, cachorro, fada e burro. Como assim, Delete? Essa parte do burro eu não sei não, sai daí. Tá bom, Deletinho, eu quero perguntar o que, que é aquilo ali que a gente tava ali dentro. Me explica, o que, que é aquele lugar ali? Farm de money. De dinheiro aqui, ó, deixa eu ver. Caraca, ô, chuta quanto eu tô. De que, de money? Verdade, LG, eu coloquei, se eu não me engano, umas três máquinas pra mim. Quanto que você rendeu tem? Rendeu aqui pra mim? Rendeu pra mim 4.300, você rendeu quanto? Eu tô com 22 mil, mas você tem que levar em consideração, Delete, que também eu que comprei todas as máquinas. Então tem, ó, 1.000, 2.000, 3.000, cada linha tem 3.000. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 22, 23, 24? Se eu fiz as contas... Deixa eu passar. Não. Então, se parar pra pensar, eu já ganhei 24 mil só e gastei em máquina e tenho mais 22 mil aqui. Então, tamo bem, né? Mas, ô, Delete... Já pagou as máquinas, já o dinheiro. É verdade, isso é bom. Ô, sabe o que nós vamos fazer hoje, mano? O quê, véi? Então, você sabe sim, para de ser falso. Eu e o Delete tava conversando aqui e é o seguinte, a gente precisa dar uma cara boa pra essa ilha, porque já tá no episódio... Esse é o 8, né, Delete? Ó, a gente tá quase indo pro episódio 10 já e a gente nem mexeu com a ilha aqui, véi. Tá uma anarquia isso aqui, ó. Tá aqui, tá uma anarquia. Tá uma anarquia. Ó, nós tem que arrumar essa ilha. Então, Delete, eu vou propor a seguinte coisa. E se hoje a gente fizer alguma coisa muito útil pra gente poder fazer essa ilha ficar bonita, bonita? E no próximo vídeo a gente faz a ilha toda e todo mundo pode comentar ideias. Fala aí, filho, tá morrendo? Não, pode ser, eu acho que seria melhor a gente começar pela organização pra depois a gente começar com a construção, né, gente? Então, eu concordo. Uma... Nossa, filho, calma aí. Nossa, mano, meu Deus do céu, filho. Tô cagado de fome. Ô, Delete, e você não sabe o que a gente vai fazer, né? Então, não. Mas o povo sabe. Por quê, mano? Eu queria fazer suspense, mas tem um problema, Delete. Todo mundo viu o título e a thumb, né? Não dá. É, o povo já entrou aqui pelo título e a thumbnail. E a thumbnail, galera, na verdade é clickbait. Hoje a gente vai fazer o quê? Farm de galinha, que vai dar comida pra nós. Fazer uma farm aqui, ó. Vamos fazer uma farm você de bloco de mármore. Então já pode sair do vídeo aí se você quiser. É farm de galinha. Delete, hoje a gente vai fazer o seguinte. Nós vamos fazer um baú do infinito. Mano, a gente vai guardar todos os itens em um único bloco, Delete. É isso mesmo? Ah, você que acertou. Ele vai poder abrir a distância. A minha ideia com isso é o seguinte. A gente tem uma, duas, três, quatro mini ilhas e uma ilha principal. A minha ideia é se eu quiser guardar tudo que tem aqui em um único baú D. Porque, ó, eu tenho o baú normal, Delete, ó. Tá vendo aqui o baú normal? De madeira, ele cabe três linhas, três por nove, ó. Três por nove. O de ferro cabe seis por nove. É tipo um baú duplo esse daqui. Agora... Esse aqui também, ó. Tem a nossa alchemical bag, que cabe um número bem grande. É um bem aceitável. Se falar que dá pra fazer ela de todas as cores e ter várias. E ela é um ender chest. A parte ruim dela é que não tem craft automático nem nada do tipo. Tipo, e eu não posso compartilhar os itens com o Delete. Foi aí que eu pensei o seguinte. Nem aqui a mesa de transmutation, a gente consegue guardar todos os nossos itens aqui, né? Porque vira tudo o númerozinho lá, né? Porém, não tem um craft também, né? Então é meio ruim de mexer com isso aqui. Eu peguei um montão de item aqui, e você sabe que tem o baú do mod de Iron, né? O Iron Chest. Eu vou fazer aqui, um baú de cada, esse mesmo. Eu vou fazer evoluindo um de cada, só pra você ver a diferença de cada um. E Delete, olha aqui quantos baús tem. Não abre nenhum, não abre nenhum. Ó, tem um baú. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tipos de baú e um tipo de burro que finge que é baú. Aqui tem o baú mais básico, que é o de copper. Olha o tamanho dele. Ele é 9 por 5, ok? Depois vem o baú de iron, Delete. Daí, o baú de iron, a gente já viu que ele é 9 por 6, né? Por aí, ele é grandinho. Depois vem o baú de ouro, ó, já maior. Pera que tá faltando um baú, carma aí. Tô vendo o problema. Ele vai ser o baú normal, fica vendo. Tá craftando item aí, Delete? Tô terminando aqui. Tá, enquanto isso, Delete, ó, eu vou colocar aqui uma plaquinha e eu vou escrever o seguinte... A placa ficou voando aqui, hein, LG? Eita, ficou voando. Acho que eu faço de novo. Não sabia que ia ficar voando. Animal! Delete, enquanto você tá fazendo aí seu site, acho que já terminou. Eu coloquei uma plaquinha com o nome do Flávio Santana e do Raposa Fox. Você sabe por quê? Por quê? Porque lembra que no último vídeo a gente pediu pro pessoal comentar? Mas o que que tem? Eles comentaram o quê? Pra merecer um nome aqui. Um deles comentou coisa sobre vídeo e o outro deles mandou o canal pra algum amigo. Esse é o requisito. Então, tipo, a gente vai colocar o pessoal que mandou o canal pra algum amigo, né? Então compartilha o canal aí com algum amigo aí e vira membro também, que é bem importante. Se vocês quiserem, eu e o Delete faz o cantinho do membro aí. Eu gostei da ideia, mas isso aqui tá muito largado. Vamos fazer o cantinho logo. Nada, você vai fazer um bagulho bonito, mas ainda não. Calma, pelo menos. Não tem nem baú, Delete. Olha o baú de ouro, o tamanho dele aqui, ó. Então vai, vamos mostrar os baús já. Mostra os baús aqui que você esqueceu de mostrar. Vai. Opa.
o balde de ouro, olhou? Grande, né? Olha o de diamante. Olha esse de cristal, que legal. Vou colocar umas galinhas aqui, colocar umas esmeraldas, uns diamantes. E ele fica transparente aqui, os itens. Isso é bem legal, né? Tá, e tem o baú de obsidian. Olha, ele é a mesma coisa que o diamante? É. E tem o baú de dirt aqui, ó, que legal. O que é isso? Por que que tem um livro? Vamos ver. Como usar o seu baú de terra 9000. Bem-vindo ao seu novo baú de terra 9000. Espero que você se divirta com as... Nossa, calma. Tipo, tiveram o trabalho de fazer um baú, fazer a texturinha do baú pra colocar um slot só, tá ligado? E cadê o baú, ó, que você falou aí, o bundão? Deixa aqui. Você esqueceu dos três melhores baús. É esse aqui o primeiro, ó. Mostra pra galera. Prefiro meu baú de terra. Ô, e aí, tu rouba diamante e pronto? Tem esse baú aqui também, ó. Que é o baú padrãozão. O cara rouba tudo, ele rouba tudo. Mas, ué, ele é menor? Ah, não, é do mesmo tamanho? É do mesmo tamanho, por ele é o baú gordão, mano. É o baú sem textura, né? Sabia que na versão beta do Minecraft o baú era desse jeito? Sério? Mas pra pensar, quando a gente vai fazer umas pixel art de baú, fica assim, né? Não, ele é do tamanho de um bloco. Aí, ó, você pegou os diamantes, já peguei mais aqui, ó. Não quero nada que vem de você aqui, ó. Então, vai chorar? Boa. Chora aí, então, vai dormir. Tá. Mas, vou fazer logo o isso. Bagulho lá do bicho lá, do PC, do PC da RTX 2080 Ti. Eu tô tirando essas porcaria aqui, Delete. Eu vou tirar aquelas que você colocou também. Enquanto isso, eu queria que você pudesse dar uma olhada em qual item que é pra gente falar pro pessoal. Ó, vamos fazer o seguinte, galera. O item que a gente vai fazer aqui, na verdade, é um PC. Porém, é um PC que vai guardar todos os itens, único bloquinho, tá ligado? Tipo, ele vai ficar lá jogado num canto e a gente vai conseguir armazenar tudo. Na verdade, LG, a gente só vai usar o PC pra acessar os itens, porque os itens, na verdade, vai ficar armazenado em um item desse aqui, ó. Não é isso aqui, mas tipo, a gente quer. Um HDzinho? Um HD, tá ligado? A gente vai ter que fazer um HD pra armazenar os itens. Então, tipo, todos os itens do jogo vai ficar armazenado em um item assim, tá ligado? Pensa que legal, por exemplo, você tá com medo de que roubem você. Você pode sair do servidor, pegar os disquetes pra você e levar no seu inventário. Aí, quando eu for acessar os itens, não vai ter nada lá, porque vai estar tudo no disquete que vai estar com você, tá ligado? Nossa, se você pegar algum dia esse disquete, eu quebro tua cara. E qual que é o nome desse mod, por acaso? É o Refined Storage. É bem complicado de fazer, por isso que a gente vai fazer tudo em um vídeo só, vamos tentar, né? Ah, achei aqui. Ó, pra fazer um storage de 1K, que parece ser o menor, eu preciso de quartzo enriquecido e uns outros negócios aqui. Tipo, a gente começa no 1K Storage, a gente usa bastante 1K Storage pra fazer 4K Storage, depois a gente usa bastante 4K Storage pra fazer o 16K Storage, depois a gente usa bastante 16K Storage pra fazer um Mega 64K Storage. Caraca, é muita coisa, mano. Mas ele vai guardar, LG, um total de 64 mil itens. Lembrando que é uma peça só, a gente pode fazer um combo com vários 64K Storage. E eles têm MC? Tem, dá pra duplicar. Dá pra duplicar, LG. Espera. Eu queria ver se tinha na loja do Criativo aqui pra comprar. Nossa, aí é bom, hein? Ó, enquanto você tá fazendo isso aí, eu tô comprando o minério de quartos aqui, Delete. Ó, eu já consegui quartos aqui que eu sinto que a gente vai precisar em algum momento. E deixa eu pegar um pouco de iron aqui também já, Delete. E eu vou fazer aquele ferro enriquecido. Que você sabe que precisa dos crafts. Eu, em off, Delete, eu comecei a fazer o seguinte. Eu peguei a galinha de lápis blue, que eu comprei ela por 1000 moedas, e a galinha de madeira que a gente já tinha. Eu misturei, deu uma galinha de bola de neve. A galinha de bola de neve, eu misturei ela com a galinha de areia, que deu a galinha de argila. Já a galinha de argila, eu misturei com a galinha de cacto verde, que deu a de slime. Agora com a de slime, a gente faz slime. Não tem muito segredo na de slime. Como tem um negócio aqui, velho, fica tudo mais fácil. Que véio. Negócio? Ah, o do MC? É. Sim, ajuda muito. Eu também tinha que precisar comprar alguma coisa no meio do caminho. Agora eu já tenho 27 mil moedas, sabe? Tá sempre mexendo. Ó, a minha galinha de slime bota quase dando o que eu preciso aqui. Eu queria lembrar o que eu tava fazendo quando eu tava pesquisando. Você tem galinha de linha? Tenho, aqui embaixo, ó. E você tem slime? A slime eu tô fazendo. Tá ficando então, faz pronto. Slime que a gente vai usar bastante slime, LG. Tá, mas quando eu fizer, uma já começa a duplicar. Ó, tá fazendo ainda, não mexe não. Ah, tá fazendo as galinhas. Nossa, que legal, velho. Eu falei que tinha adiantado um pouco. Qual item que você tá fazendo? Ó, eu tô fazendo o processor blending, que é um partido de começar a fazer com o processador. Tá ligado? Ó, oh, e esse Reborn Storage aqui? O Reborn Storage, na verdade, LG, olha pra mim. Que é esse Reborn Storage, Delete? O Reborn Storage, na verdade, é o seguinte, deixa eu explicar de uma maneira que a galera vai entender. O mod padrão, ele tem o HD mais pica aqui é 64K. O Reborn é um HDD-on que deixa, tipo, deixa uns HD muito OP. Tem LG. Um HD de 16.384K. Quanto que é isso? Tipo, é quase 16 milhões, não é? Eu acho que é 16 milhões, eu acho. Sim. Meu Deus. É muito cara pra gente fazer, né? Entendeu? Tipo, o mod normal, o máximo é 64K, tá ligado? Mas os caras fizeram um ADD on, você consegue guardar, tipo, milhões de itens. Delete, a gente só para esse vídeo quando tiver pelo menos alguma coisa
do Reborn Storage. É o baldo infinito, eu não ligo. Então é isso aí. Hoje, como a gente vai fazer o baldo infinito, a nossa meta é pelo menos ter um HD de milhões de itens armazenados. É. Ó, slime ball feita. Toma aí, mano. Ó, a gente tem isso daqui, a gente tem isso aqui e essas coisas a gente não tem. Mas a parte boa é que quase tudo que tem MC. Vamos ver aqui. Eu preciso de um HAL Advanced Processor, que consigo com um silicone, um processor binding, um diamante e redstone. Como faz esse processor binding? Deixa eu adicionar esse aqui no favorito. Calma, LG, calma. Eu preciso de duas linhas. Deixa eu fazer aqui, então. Duas linhas, um aqui e fez. Beleza, deixa eu salvar ele aqui, porque eu acho que eu posso precisar mais dele. Eu tenho tudo que tem aqui agora? Tá, só falta o silicone. Como que eu faço um silicone? Você escaneia quartzo, mas eu dropei pra você. Ah, você já fez? Que bom, então. Vou duplicar aqui. A parte boa é que jogar em dupla, a gente se ajuda nisso. É muito legal, é, mano. Muito bom, velho. Tô gostando demais isso aqui. E pior que... Gente, eu vou falar bem sério mesmo. É, eu e o Delete grava muito vídeo junto. Então, tipo, tem vez que eu vou lá gravar um skyblockzinho lá, daí tem que fazer uma farm, daí eu saio do mapa, ele faz uma parte sozinho, eu saio. Quando ele vai gravar o nosso mundinho comigo, ele sai, eu faço umas partes sozinha e por aí vai. Só que aqui, a gente gasta nem que seja 4 horas sem parar. A gente pega, vai lá, pega almoço, continua jogando, gravando. É muito legal. Nenhum de nós aqui quis parar em nenhum momento de jogar. E agora que a gente tava, tipo, sem gravar fazer uns 4 dias, dá uma saudade. Na hora que entra no mapa, não dá uma diversão? Não dá vontade de começar a gravar logo, Delete? Sim, velho. Tipo assim, pelo menos pra mim, eu gosto muito de Skyblock. Então, tipo, jogar Skyblock, eu lá no meu mapa, eu e o LG, a gente se diverte demais. Agora, jogar com mod é muito divertido, tá ligado? É, tipo, é muito mais divertido, entendeu? É, realmente, eu tô gostando bastante. Ó, você tava esquentando os itens e aí te dropei, tá bom? Porque eles têm MC, eu tô esquentando o meu aqui que não tem, ok? Será que tem alguma fornalha mais rápida? Ó, Delete, tem aquelas Inferium Furnace da vida lá? É verdade, depois dá pra fazer uma farm daquilo lá. Calma, que aqui vai usar muito item. A gente vai ter que, tipo, fazer aos poucos, tá ligado? Eu peguei um pouco de cobblestone aqui, eu vou fazer uma fornalha e vou colocar essa fornalha aqui no meio, colocar esse bloco aqui e três desse aqui em volta. Eu fiz uma fornalha de Inferium. Ela é 15% mais rápida. Agora, pra fazer outra que é um pouquinho mais rápida que essa, a gente não tem recurso, cara. Se algum de nós ficar que nem idiota lá matando mob, consegue, mas eu não tenho vontade, não. E você? Não, eu sei fazer uma farm de Inferium, tá ligado? Mas sério? Isso vai ser tudo pra próximo episódio. Aham. Uhum. Existe? Que da hora! Existe, mano, eu gosto muito disso. Essa série que só tá começando, gente. Pra quem reclamou que o Skyblock teve nem 20 episódios, essa daqui vai ter, mano. Esse aqui vai ter. Essa aqui vai passar de 20 episódios. É, vai passar de 50. Não. Vamos fazer o máximo possível. Ah, bom. Ai, me dá pra colher carvão aí, mano. Você é mó trouxa, né? Eu não. Carvão é pra pobre, Delete. Eu vou botar um Arterials Full, porque eu sou louco. Não, esse aqui não. Esse aqui é o cara mais caro. Esse aqui de 8.000 MC. Vai esquentar pra sempre o negócio. Ó, Delete, que eu vou... Faz mais fornalha aí, vai. Faz mais fornalha aí. Tem pra fazer só mais uma. Pronto, é isso, fornalha. Delete, eu vou tentar fazer uma fornalhinha um pouquinho apelona. Faz aí, LG. O mapa é teu, rapaz. O mapa é teu. Faz o que você quiser. Não, o mapa é nosso, menino. O mapa é nosso, mano. Nós jogar junto aqui. E também o mapa é dos inscritos, porque se eles comentam pra nós fazer algum bagulho bom e nós fizer, mano, o bagulho é graças a eles também, né, Delete? Ô, Delete, eu gastei 4.5 milhões de MC nessa fornalha. Eu não tenho mais MC. Caraca. Tá, fiz 4 blocos, que dá 7. Sei lá o que... Sei lá o que. Pronto, vai sobrar um. Ô, Deletinho. Oi. Quantos de MC você tem? Eu estou com 6 milhões. Coloca no seu bagulho, vê quanto que você fica. 10 milhões. 10 milhões? Duplica 10 essa milhões. Fornalha aqui, então. Faz virar duas. Deixa eu ver qual a fornalha. Essa Red Merger aqui? É, olha o preço dela. Nossa, 10 milhões, véi. É, eu acho que o bagulho deve ser bom pra custar isso tudo. Se for ruim, nós você devolve o MC, né? Cadê? Faz uma pra mim aí, me dropa uma. Valdir, que tá na minha mão aqui. Já? Nossa, já até gritei. A tela do PC, LG, a tela. Boa, boa. Ó, pensa num lugar bom pra colocar. Qualquer coisa, coloca aqui em cima por enquanto, olha. Que a gente não vai quebrar agora, entendeu? Já, aqui, ó. Aqui, ó. Coloca aqui em cima por enquanto, daí aqui é um lugar que a gente tem certeza que vai ficar assim por enquanto. Tá, ó, Delete, eu vou ter que pegar um pouco de combustível, deixa eu pegar aqui. A Ethereal Fuel. Você já tá fazendo disk drive já, LG? Tô começando. Tá, coloquei aqui e vou colocar pra esquentar. Delete, olha a velocidade da fornalha. Meu Deus do céu, velho. Valeu a pena, mano. A gente não precisa de duas, não, LG. Eu acho que isso aqui já dá conta pra mais. É, realmente. Né? Coloca outro pra virar MC de volta. E dá pra colocar vários desses de uma vez, percebeu? Aham. Uhum. Tá bom, deixa eu voltar pros meus craft aqui. E, galera, a gente vai dar uma acelerada aqui, tá bom? O Delete deu uma caidinha no mapa, mas ele já voltou. E nesse tempo, Deletinho, eu não avancei quase nada. Eu consegui fazer o storage de 1K. Eu salvei ele aqui também, caso você precise tomar um pack aí. Pronto. Nossa. E agora, eu já vou partir pro storage de 4K. Ele tem valor de MC? Não. Ó, isso é um problema. A partir daqui as coisas não tem MC. Porém, eu já craftei logo um pack dele, porque é facinho. Lembrando que você tem que fazer a pastinha, tá? Isso aqui é só o processadorzinho do storage. Você tem que fazer aquela pastinha. Ah, não, relaxa. Eu preciso daquele HAL. Aqui, ó. O HAL Basic Processor. Eu vou esquentar ele. Eu vou pegar mais um
um pouco aqui. Vou esquentar 4 packs, vai, tô nem aí. Pronto, 4 packs dele. Eu tenho um pack de iron, eu preciso de mais redstone, redstone. Pronto, acho que agora vai dar certo. Nossa, ainda não esquentou tudo? Que demora. Ai, a minha fornalha aqui, esquentar 1 trilhão de itens por segundo tá demorando tanto, Delete. Ai, olha que demora, olha. Nossa. Olha, foi o quê? Uns 20 segundos pra fazer um pack de item? Ah, tá demorando muito, hein, Delete. Tá difícil aqui essa vida. Tá, vou fazer aqui, tentar fazer um pack disso. Deu. Fiz um pack de 4K storage de parte, Delete. Nossa. Senhora de... Pra não faltar. Agora eu tô indo rumo ao 16K, Delete. Eu preciso do bagulho de ouro. Eu tenho tudo já. Aqui, ó. Pronto. Tá feito. Fiz 8. Dá pra fazer mais? Ô, Delete, você tem esse Improved Processor? Tenho. Tem mais que isso? Ah, boa. Perfeito, perfeito. Craftei aqui 21. É um número bom. Sobrou um storage de 4K. Vou deixar aqui no baú. Você tem um de 16K. Qual que é o próximo passo? Agora é fazer o de 64K. Beleza. Ah, o de 64K vai ter MC, Delete. Nossa, que bom, velho. Sim, então eu vou craftar só 7 aqui. Nem vou me preocupar. Ah, eu vou guardar o resto aqui no baú. Agora eu vou salvar ele aqui e vou pegar um pack. Beleza. Ó, foi fácil. Até agora tá sendo bem fácil. Agora eu tenho que fazer esse de 254K. The Ledger, a gente precisa urgente de uma farm de MC, cara. Mano, é porque, tipo, esse bagulho é muito caro, velho. Sim, realmente. Gasta mais do que eu imaginava. Mas tudo bem, a gente tá conseguindo fazer o que importa, né, amigo? Ó, então deixa eu dar um cortezinho aqui que eu já volto aqui, esperar juntar um monte de MC, os bagulho aqui louco, e nós estamos aí daí. Ô, Deletinho, só pra ninguém achar que não é nada, não, eu tô fazendo aqui uma farm de galinha 10 diamante, porque a gente precisa de diamante. Diamante agora, cara. Pior que diamante tá bastante MC, né, velho? É, a gente vai fazer um montão agora. Aqui, ó, vai ser, ó, vai ter 16, com mais 16. Ô, Deletinho, olha aqui. Aqui, nossa, na minha mão, tem 8 galinhas 10 de diamante. Quer dizer, tá no void. Porque que? Olha quanta galinha 10 de diamante. A gente tem literalmente 10... É... 10... A gente tem... É 10? 10 blocos de galinhas 10. Sendo que cada uma tem 16. Então a gente tem pelo menos 160 galinhas 10. Acho que é isso. Bom, por que você jogou aquelas galinhas de diamante no void? Preguiça de colocar em algum lugar. Bom, eu sei, nossa, que agora MC não falta pra gente, Delete. É. Porém, ainda não é o suficiente. A gente vai ter que fazer uma farm de MC em algum momento, né, amigo? Verdade. Mas só nessa brincadeira aqui, ó, já ganhei mais 1 milhão de MC. Agora já tá bom. Bom, deixa eu voltar pro craft aqui, né? Que essas galinhas aqui só estão pra ajudar, que não vão resolver nada aqui, né? Delete. Oi. Eu sei que, tipo, a gente é louco e já tendo pro nível mais alto de armazenamento, mas existe a possibilidade de poder a gente colocar um, nem que seja pequenininho, só pra gente, tipo, craftar é mais fácil, porque olha aqui, olha esse baú aqui. Olha só. Olha quantos negócios eu tenho que separar porque não cabe no inventário. Não tem como fazer algum pequenininho que caiba isso ou possa craftar mais fácil, sei lá, só pra adiantar. Olha, Tia, o que dá pra fazer? Dá pra fazer um HD simples de 4K, tá ligado? A gente vai lá e coloca o HD de 4K aqui na máquina e a gente já liga ela. A gente pode colocar todos os... Isso aqui é a máquina? Só isso? Aham. Tá pegando já? Não, falta energia e falta fazer o Craft Guide, que é o negócio pra você captar os itens automaticamente. Ah, e você demora pra fazer isso aí? Não, é rapidinho. Ó, então, Delete, é o seguinte, mano. Eu vou contar até 15. Se você não fizer até 15, mano, ó, o pessoal vai comentar um desafio pra você fazer, tá bom? Ô, louco. Sim ou não? Pode ser. Tá. Ah, e aproveitando já, eu tenho 15 de XP, cara, que coincidência. Todo mundo, deixa o like no vídeo. Eu não pedi até agora, mas eu tô pedindo, por favor, deixa o like. Todos os vídeos estão passando a meta de 3 mil likes, alguns batendo 4, alguns batendo 5. Então, vamos manter isso, porque eu e Delete tá amando gravar. E quanto mais like, que mais vídeos a gente vai trazer. Quem sabe a gente pode trazer, tipo, um vídeo de meia hora ou vários vídeos, tipo, 5 vídeos na semana só dessa série. Então, só depende de vocês aí. Deixa o like, ok? Like aí, galera. Vai, vou começar a contar, tá bom? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tá ali isso aí? 12, 13, 14. Já fez mesmo? Errou! Bota lá, deixa eu ver se é esse mesmo. Olha só, tá vendo que ali é o LG? Vai mostrar. Mas aqui é o Pattern Grid, não é o Craft Grid. Calma aí, deixa eu ver um negócio aqui. Ô, Delete, você fez o bagulho errado, mano. Tu fez o de Pattern, que é o que cria o Craft automático, Delete. Calma, LG. Não... Tu fez errado, tu fez errado, não, tu fez errado. 15, cadê o item? Tu fez errado, tu fez errado. Todo mundo pode comentar desafiozinho pro Delete. Ele vai ter que fazer. Cara, na minha cabeça contando, velho. É, não. Ó, Deletinho, quero ver, hein? Vou deixar você escolher o desafio, porque eu tô humilde. Mas escolher a coisinha aqui, é fraca aí, ó. Já vai dar um tapão, ok? Para aí, cara aí. Tá bom, então. Deixa eu pular aqui no void, vai. Gente, cadê tu? Tô no void, eu falei que ia me pular. Não pula não, velho. Vem cá. Cheguei, ó. Liguei aqui as máquinas, colocamos o carvão aqui, ó. Tá vendo que tá... Cadê? Tá... Nossa, o cara botou o carvão do brabo, hein? Você botou o carvão do brabo, né, mano? Ó. Se liga como que a máquina é bonita, ligada, velho? Fica esse bloco aqui, ó, embaixo. Nossa, hein? Ou você poderia fazer uma tatuagem dessa máquina aqui na cara, né, que você acha? Ô, moto tribalzão. Ô, LG, é nessa aqui, ó. Nessa máquina
máquina que eu tô pisando que vai usar HD, tá ligado? Ah, nessa daqui, ó? É. E cadê? Vamos fazer um HD já? Vamos fazer um HD? Dá pra fazer já? Vamos fazer um baratinho mesmo, do mais bosta. É, aham. Aquele LG, fiz um aqui, ó. Cadê? Deixa eu ver. Calma aí, Agora ali, olha a mágica. Tá vendo que não tem nada aqui na Craft Grid, né? Deixa eu ver se colocar alguma coisa. Não dá pra pôr nada. Aqui, você colocou o HD. E agora, olha só. Tadana. Cadê meus ferros? Delete, eu botei ferro, mas não tá aparecendo. Calma. Ah, é porque é o que eu tô selecionando ali do Store. Ah, clica no display normal, ó. Clica no display, naquelas ferramentas lá em cima. Ah, é, foi. Ah, agora consegui, beleza. Agora fica muito mais fácil. E ele, olha só, chega aqui, clica aqui no disk drive. Dá pra colocar esses itens aqui? Ah, disk drive? Sei, o que que tem? Nota, LG, nota que a gente tá com um HD de 1K. E olha só quantos itens tem ali já. Tem 630 itens de 1000. Ah, mas já vai encher itens. Assim, né? A gente vai ter que fazer um HD de 1 bilhão pra colocar 1 bilhão de itens ali, LG. Ah, eu vou guardar os meus itens aqui, enquanto isso que eu tô usando pro craft aqui. Daí pelo menos fica um pouco mais fácil as coisas, né? Ô, Delete, eu vou tentar pegar a nossa Transmutation Table. Pera aí. Delete, quebrei a Transmutation Table, ela sumiu. Calma, que eu tô apagado. Ah, tá, então eu menti, só pra deixar claro. Ok, enquanto o Delete caiu do mapa, eu vou tentando fazer aqui. Bom, eu parei aqui no 496K. Bom, pra fazer o próximo, que é o de 16, eu preciso de 4 deles. Só tenho que fazer mais 496. Vamos ver se esse negócio que o Deletinho me deu aqui é melhor. Desse daqui, dá pra fazer? Ah, dá pra fazer vários, ó. Delete, esse negócio é bom. É, muito bom, velho. Dá pra fazer mais um? Deu! Pera, será? Não. Não! Deu mesmo? Mentira, Delete. Você não tem noção do que eu estou fazendo, Delete. Quando você chegar... Não! Delete! Ô, Delete, deixa eu te falar uma coisa. Tá vendo aqui, ó? Olha ali. Tá amarelo, né? Se eu botar um item, ele fica vermelho. Porque, ó, ele tá cheio, né? Se você parar pra perceber, a gente tem 3 linhas aqui, 3... A gente tem 4 linhas de item, né? A gente só tem 4 linhas de item. E tá cheio, não tá? É como se fosse um baú duplo, eu acho. Então, Delete, eu vou te falar uma coisa, mano. Eu quero que você drope tudo. Tudo que tem nesse negócio no chão. Tudo, pode dropar tudo, vai. Bom, a gente acabou de jogar todos os nossos 1000 itens aqui. Tem exatos 1000 itens juntando com o inventário e com o seu no chão, ok? E encheu essa bostinha aqui rapidinho, né? Então, Delete, tá na hora de você aprender como que nós vamos fazer essas coisas aqui na nossa série. Então é o seguinte, Delete, bem rápido. Deixa o seu like, se inscreve no canal se não é inscrito, manda pra algum amigo. E vamos fazer isso aqui, Delete, em 3, 2, 1 e agora! Você fez os 16 milhões. Mano, é 16 milhões mesmo, LG. Olha aqui. Delete, eu coloquei todo o meu inventário, Delete. Coloquei literalmente tudo no meu inventário, Delete. LG, a gente pode... Ó, agora, vamos o seguinte. Pega tudo dos baús. A gente não vai usar mais baú, LG. Eu botei aqueles 1000 itens, usou 0% do disco. Sim, é 16 milhões. Agora, esquece baú, velho. A gente não vai usar mais baú nessa série. Olha isso aqui, ó. Lixo! Então, Delete, é o seguinte. Vamos colocar todos os nossos itens pra cá, mas o pessoal não precisa ver isso. E no próximo episódio, a gente vai começar a arrumar essa ilha. Então é isso aí, mano. Se deixar muito like nesse vídeo, faz isso logo. Ela falou e faz tchau. Falou.